diferente. Oi? Diferente. Esse aqui. É um consagrado à família, como fazer. Jesus, Maria e José. É? Fazer o exércitozinho. Ah, e verdade, né? É uma rosquinha? É um donut. Legal o granulado. Que é só uma linha assim, uma né? Linhazinha. Bonito. Mas é com cara de donut, sim. Ô Jack, eu acho que no Telegram tem um e-book que ele chama. Se não me engano, são 100 chaveiros. Eu ouvi alguma coisa de chaveiro lá, mas eu não cheguei a abrir. São tudo pecinhas pequenininhas. O S&M Gurus, pra alguma coisa. É alguma coisa desse tipo. É que naquele. Eu tenho no Telegram, tem 25 mil receitas diferentes. Nossa! Como é que eu vou entrar com o conteúdo da receita? Resolvi alguma coisa lá. Né? Dá uma olhada naquele book, que ele tem muita pecinha pequenininha que dá pra você estar fazendo pra venda.